Beleza, pessoal? Sou Ezequiel do canal Modificando. Na câmera tá a Maitê. E vocês viram aí no início do vídeo nossa adaptação da bomba grande no BF-161 de bomba pequena, né? E aí vocês viram aí como é que foi elaborado aí esse flange. Acredito aí que foi bem esclarecedor assim do jeito que foi feito. Lembrando, ó, quem não é inscrito aí, se inscreva. Compartilhe o vídeo também aí para ajudar o canal. E vamos dar sequência aqui, vou mostrar mais de perto, assim, mais detalhado para vocês o que foi feito até agora aqui. Aí, gente, a bomba. Vocês viram lá que eu fiz um rasgo nela. Esse rasgo aqui é para convidar o óleo para se deslocar. Então aqui eu fiz o limite da bomba, né? Porque eu não posso rasgar muito aqui, porque eu tenho um acesso aqui, ó, dessa galeria de compressão aqui, ó. Ó. Galeria de compressão ali no cantinho. Se eu rasgar demais lá, eu vou encontrar o furo ali. Não vai ser legal. Então eu fiz o rasgo aqui. E aqui na chapa também tem o rasgo, que eles vão se unir, os dois, e vão se encontrar. Vamos tirar esse flange agora aqui. Aqui é um Allen cabeça chata. 5,16. No bloco, na verdade, não está sendo feito alteração muito brusca, porque se um dia quiser reverter e colocar a bomba pequena de novo, vai ter a possibilidade sem problema. Aí, gente, aqui no caso é a sucção do óleo, aqui é a compressão. Aí até eu tava olhando isso aqui, ó, para ver, ah, a bomba original, ele dá uma sequência legal pro caminho do óleo, tipo um convite, uma circulação tranquila. É absurdamente ao contrário aqui a lubrificação. Esse aqui vai para cima. Convite do óleo vai para cima e esse aqui vai para o lado. Então ele não tem nenhum convite assim que ajude o óleo fluir bem. É bem arcaico mesmo o sistema. Porque ela fica assim, ó. Ó, ela fica dessa posição. Aí o canal do óleo de pressão tá para cima e o outro canal tá para o lado. Então é um conflito monstruoso o óleo aqui. Vou dizer que esse que eu fiz aqui está mais convidativo o óleo fluir, porque ele está saindo, entrando numa galeria já circular e fazendo um convite para entrar de novo. Então acredito que esse aqui já vai fluir bem melhor. Aí aqui agora que está faltando, a gente vai abrir essas galerias. Aqui o furo é 9,5, vai para 11. Aqui é 9,5 também, vai para 11. E a bomba é 11 milímetros. Aqui no caso vai ser encontro com o pescador aqui, a parte da base do pescador, a parte da pressão da bomba, tudo isso aqui vai ser aberto. E aí, gente? Então vocês viram como é que está o andamento da coisa aqui. Agora, na sequência que a gente vai mexer no bloco, vai ser a questão de abrir esses dutos. Vamos trabalhar esses dutos todos e vou fazer também uma coisa aqui nos mancais, que vai ser bem interessante. Vocês aí fiquem atentos aí para acompanhar. Se inscreve lá, ativa o sininho lá para vocês acompanhar assim que tiver o vídeo. Que essa parte do mancal vai ser legal. Tá bom, gente? Conto com vocês aí. Até o próximo vídeo. Valeu!